E aí, povo lindo do nosso canal, seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no Vera Global, que você tem um dia extremamente abençoado. No nosso vídeo de hoje, nós vamos de leitura. Eu quero compartilhar com os nossos amigos uma breve leitura, o primeiro mandamento com promessa que se encontra aí, ó, na palavra de Deus. Aproveitando que você está chegando agora, seja muito bem-vindo. Eu sou a Vera. Aproveita e já se inscreva, ative o sininho para receber todas as nossas notificações. Faz parte da nossa família? Acabou de chegar? Capricha no like e compartilha também com seus amigos. O nosso vídeo é logo após a vinheta. E no nosso vídeo de hoje, pessoal, nós vamos de leitura. Mas antes de começar a nossa leitura, olha que flores lindas que eu quero compartilhar com os nossos amigos e também deixar aqui o meu muitíssimo obrigada a cada um dos nossos amigos que tem deixado comentário em vários trabalhos. Muito obrigada. Que tem passado pelas nossas lives, deixado aí o seu positivo para nos abençoar, tem movimentado o nosso chat. Que Deus seja com cada um de vocês. E o nosso vídeo de hoje, nós vamos de leitura. Todas as vezes que o nosso vídeo acontece de ser na segunda-feira, nós temos aí uma leitura que se encontra sempre na Bíblia, na palavra de Deus. E a leitura que eu quero compartilhar com os nossos amigos hoje se encontra aqui em Efésios, no capítulo 6, na versão NVI. E o que eu quero compartilhar é deveres de pais e filhos. E no primeiro já fala assim: filhos, obedeçam a seus pais no Senhor, pois isso é justo. No segundo, honra teu pai e tua mãe. Este é o primeiro mandamento com promessa. Amém? O terceiro, para que tudo te corra bem e tenhas longa vida sobre a terra. E no quarto, pais, não irritem seus filhos, antes criem-nos segundo a instrução e o conselho do Senhor. Amém? A nossa breve leitura de hoje, então, aqui é deveres de pais e filhos. E lembrando aí, ó, o versículo 2, que é o primeiro mandamento com promessa, é honrar o pai e a mãe. Então, pessoal, na nossa breve leitura de hoje aí, eu fico muito feliz de estar compartilhando com os nossos amigos deveres de pais e de filhos. A observação que o primeiro mandamento com promessa é honrar aos nossos pais. Então, todo filho que honra os seus pais, com certeza tem promessas de Deus aí para sua vida. E no nosso vídeo de hoje, então, pessoal, foram 4 versículos aqui no livro de Efésios, na versão NVI, para edificar ainda mais as nossas vidas. E assim, eu finalizo mais um vídeo aqui no Vera Global. Fiquem todos com Deus e até a próxima.